Fala, Carlos, tudo bem? Tá escutando bem? Como é que tá aí o som? Responde aí pra gente nos comentários, só pra fazer um teste aí também. Começando aqui agora, esperando o deputado Paulo Ganimê entrar também pra gente começar. Agradecendo aí o pessoal que tá participando. Que bom que o som tá ok. Então seguimos, só esperar aqui dar 8 horas certinho que o deputado Paulo Ganimê já deve estar entrando. A gente vai conversar um pouquinho sobre as medidas econômicas do governo nesses tempos de crise, né? Então, muito no foco do que está sendo proposto na Câmara, né? Na participação do Poder Legislativo aí para contornar a crise. Então, só aguardar um pouquinho para ele entrar aqui também, né? Assim que ele entrar, vai pedir para participar, a gente compartilha a tela e trabalha junto aí nessa explicação. Bom, aí para quem está entrando agora também, uma dica aqui que eu sempre costumo falar aqui quando a gente faz as lives, para quem estiver gostando do conteúdo, achar legal, quiser compartilhar com algum amigo, tem um botãozinho de avião, tem um aviãozinho aqui embaixo no canto inferior, na parte inferior da tela, bem no meio. Nesse aviãozinho você consegue enviar para outra pessoa a live, né? E se quiser ajudar mais ainda a gente, é só dar um print, marcar o Economia do Dia, marcar o deputado Paulo Ganimi e compartilhar, que isso vai com certeza ajudar a gente, beleza? E além disso também, quem quiser fazer alguma pergunta durante a live, é só clicar aqui nesse botãozinho de interrogação, tá? E compartilhar a pergunta com a gente. Quando vocês fazem isso, eu consigo clicar, eu consigo verificar a pergunta e colocar ela na tela para todo mundo visualizar, tá? Então, uma forma também de vocês que estão aí participando interagirem e, enfim, também fazerem perguntas e tirarem suas dúvidas. Bom, esperando aqui o deputado para a gente poder começar. O pessoal está entrando aqui, legal. Então é isso, daqui a pouquinho a gente já começa. A ideia é você falar um pouquinho sobre essa atuação da Câmara no combate ao coronavírus, as medidas econômicas. Do meu lado, eu vou falar mais um pouquinho sobre os impactos, né, que a gente vem estudando bastante isso, falando aqui sobre isso no canal. E acredito que o deputado Paulo Ganimi vai explicar um pouco mais sobre o que vem sendo proposto, quais são as discussões, e um resumão aí das últimas medidas. Então, só aguardando aí um pouquinho, daqui a pouco a gente já deve começar. O pessoal tá entrando. Mais uma vez, gente, quem quiser, quem estiver participando, tiver gostado do conteúdo, né, quiser compartilhar e ajudar a gente, pode tirar um print, marcar a Economia do Dia, marcar o deputado Paulo Ganimi, ou então apertar o botãozinho de compartilhar isso no através esse botãozinho de avião aqui embaixo, né, e compartilhar isso com alguma outra pessoa. Só esperando ele entrar aqui para a gente conseguir fazer a live juntos. Bom, Paulo Ganimê acabou de entrar. Ele já deve pedir aqui para compartilhar, para a gente conseguir fazer a live juntos, né? Eu já vou aceitar aqui. E pronto, agora já foi. Carregando, pessoal. Já já a gente começa. Bom dia, deputado Paulo Ganimê. Um prazer, uma honra estar aqui conversando com você. Bom dia, tudo bom? Tudo bem, muito prazer. Prazer estar aqui com vocês também. Muito obrigado aí pelo convite. Não, é uma honra, é muito prazer aqui. Só para a gente se apresentar rapidinho para o pessoal que acompanha o seu trabalho, né? Aqui no Economia do Dia, a gente é uma startup, né? E eu sou economista, meu nome é Frederico, eu sou economista formado na FRJ, sou especialista em investimentos. E a gente é uma startup que trabalha na parte de educação financeira. Então a gente oferece conteúdo para o pessoal que está querendo
começar a trabalhar no mercado financeiro, né, a entender mais sobre finanças, sobre investimentos. Então, o propósito aqui do canal é justamente trazer informação de qualidade para o pessoal que está querendo se aprofundar no assunto de economia e finanças. E, bom, deputado, é uma honra poder falar com você, é um prazer. Enfim, bom dia. Não sei se você tem alguma outra consideração para a gente começar. Não. Bom, para quem também está me acompanhando aqui pela primeira vez no seu canal, né? Eu sou deputado federal pelo Novo, do Rio de Janeiro, carioca também, acho como você, e pelo primeiro mandato também vem da iniciativa privada, nunca atuei antes na política, e aí estou há um ano e pouquinho aí na Câmara dos Deputados tentando ajudar, entre outras coisas, nas pautas econômicas, né? Perfeito, perfeito. Aí, assim, até uma coisa interessante, eu acompanho bastante o trabalho do Novo, inclusive já tive a oportunidade de participar de algumas reuniões lá atrás, quando o partido enfim, acompanho bastante o trabalho de vocês, e apesar de ser o seu primeiro mandato, e apesar de, em geral, os outros deputados do partido também não terem esse background político, né, de atuação no setor público, acho que vale a pena até mencionar aqui o que vocês já fizeram nesse período curto, né, de um ano e quase um ano e meio, né? Então, eu fiz até eu estava dando uma olhada nisso ontem. Como eu disse, eu acompanho bastante o trabalho de vocês, e vocês já fizeram muita coisa, né, nesse um ano, quase um ano e meio. Né? Enfim, o Novo propôs impediu a recriação do imposto sindical, né? Trabalhou na frente ética contra a corrupção, pela manutenção da prisão em segunda instância, né? Trabalhou também para o governo digital, para a desburocratização dos processos, né? Além disso, todos os deputados mostraram um exemplo. Vocês foram a bancada que tiveram o menor gasto por deputado no Congresso no ano passado, né? Então já tem bastante coisa E sendo esse ano de feita novo, nesse acho que meio me tempo. sendo. Não, sem dúvida, é uma bancada que começou recente, né? A gente está aprendendo muito, ainda estamos apanhando muito também, né? Porque ali o funcionamento da Câmara ele é muito especial, né? Vamos dizer assim. Ele tem muita coisa que você precisa entender como é que funciona o jogo político ali no dia a dia. Seja pela questão regimental, que já é um aprendizado muito grande, porque o regimento ele é complexo, ele é, além dele ser complexo, ele traz também várias jurisprudências, vamos dizer assim, que não são itens que estão no regimento, mas que foram decididos ao longo da história da Câmara e que são respeitadas como se fosse uma parte do regimento. Além disso, a gente tem também toda a questão política, né? A política ela é diferente ali. Né? Você tem 513 deputados, você tem 20 tantos partidos, 27 partidos representados ali dentro, e entender como é que funciona essa dinâmica demora também. Eu diria até que até agora a gente ainda não aprendeu tudo. E quando a gente acha que aprendeu, surge a pandemia, que faz com que a gente tenha que trabalhar remotamente, né? E hoje 99% dos parlamentares estão trabalhando de forma remota. A gente tem ali uma meia dúzia, 10 às vezes, que vão ao plenário, mas que não é nem a recomendação do presidente da Câmara. A recomendação era que todos ficassem em casa, apenas os líderes fossem ao plenário. E isso muda de novo a dinâmica de funcionamento, tanto pela questão regimental também, porque a gente acordou uma nova forma de trabalhar para esse período em que a gente está trabalhando de forma remota, como também na política, porque uma coisa é você encontrar o deputado todo dia ali no plenário, nas comissões, no gabinete, outra coisa é você ter que conversar com ele, discutir, propor sugestões pelo telefone, pelo WhatsApp, pelas redes sociais. Então, tudo isso mudou nesse ano, então é quase que uma nova dinâmica, né? E a gente está aprendendo muito. Agora, a gente
conseguiu já entregar muita coisa, como você bem falou, né? A gente já começou na atuação com aquilo que a gente acredita. A gente acha que dá para fazer um mandato mais barato do que o mandato de um parlamentar pode ser. Então, a gente tem aí, eu tenho um compromisso de cortar 50% tanto da cota parlamentar quanto da verba de gabinete. Para quem não entende, verba de gabinete é aquilo que a gente usa para pagar os salários dos assessores. A gente tem um valor de, se não me engano, cerca de 170 mil reais, que você pode distribuir por 25 assessores. Além dos 25 assessores, muitos partidos alocam do gabinete do deputado aqueles assessores que eles têm direito na liderança do partido, né? Porque além dos assessores do deputado, cada partido tem uma quantidade de assessor que pode ter, e aí você, mas só que você pode emprestar esses assessores. Então é normal isso acontecer. No Novo isso não acontece. Os assessores do Novo ficam trabalhando na liderança do Novo para os deputados. E aí cada deputado tem o seu assessor. Geralmente, como eu falei, você pode ter até 25. A maioria dos deputados usa mais de 20, né, quando não é 25. No Novo, a nossa média, eu acho que é de 7 ou 8, tá? E gastando metade, praticamente, do que a gente poderia gastar. Ah, o Bruno aqui, meu chefe de gabinete, acabou de me corrigir aqui. São 111 mil reais para os assessores. Ele que controla isso, então ele sabe melhor do que eu. Além disso, a cota, que é para uso de passagem, uso de para pagar, por exemplo, consultoria, para pagar assessoria de imprensa, se você quiser contratar por fora, para pagar reembolso de comida, reembolso de qualquer item. Claro, tem uma lista lá de itens que você tem direito, que aí é algo em torno de 37, 30, esse varia, diferente dos assessores, que é um valor fixo para todos os deputados, o valor da cota parlamentar, que serve para reembolso, ela varia por conta das passagens aéreas. Então, o cálculo é alguns estados em que a passagem é mais cara, tem um pouquinho mais, mas não varia tanto. Variação, eu acho que no máximo 3 ou 5 mil reais. É mais, estaria entre 38, 40 mil reais, mais ou menos. Aí o Bruno me corrigiu mais ou menos, mais uma vez, 35 mil reais é esse valor da cota parlamentar, que eu também tenho um compromisso de gastar pela metade. No Novo, a gente fez um compromisso de gastar ali, eu acho que é 50% de um, 25% de economia do outro, eu me comprometi com meus eleitores 50%. E a gente está mostrando que dá para fazer, né? Dá para fazer. Ó, o pessoal aqui do Eleitor de Olho, que está aqui acompanhando a gente, está sempre divulgando quanto cada um gasta, cada deputado gasta, né? Eles são prova aí que a gente gasta muito abaixo da média do quadro do Congresso Nacional. Mas assim, isso eu acho que não é o nosso trabalho. Né? Isso é a base daquilo que a gente acredita. Nosso trabalho é lutar pelas pautas que a gente entende que vão ajudar a melhorar o Brasil. Né? O Novo bate muito nas pautas ligadas à pauta econômica, né? Principalmente porque a gente entende que o Brasil passa, não, estou falando até antes da pandemia, passava por um momento de crise econômica. Então, é muito importante que a gente se dedique a esse tema, né? Isso é uma das minhas propostas também de campanha. Outro item importante também é segurança pública. E aí você falou bem do combate à corrupção, né? A Adriana Ventura, nossa colega de bancada de São Paulo, ela criou a Frente Parlamentar Ética de Combate à Corrupção, que tenta atuar nas pautas ligadas à corrupção. E eu acredito muito que corrupção e violência estão muito ligadas, tanto pela questão, claro, da polícia, que muitas vezes, né, não estou falando da polícia, estou falando do policial, mas é bom separar a instituição polícia do policial corrupto. A polícia é importantíssima, como a política é importante, como vários temas são importantes, mas a gente sabe que tem corrupção, tanto na política quanto na polícia. Mas além disso, quando a gente fala de corrupção e fala de segurança pública ou de insegurança pública, a gente está falando principalmente da impunidade. É isso que faz no Brasil, na minha opinião. É claro que tem vários outros itens, a gente pode falar aqui só sobre segurança pública, mas um dos pontos que favorece muito o aumento dos índices de criminalidade de maneira geral é o fato que a gente pune mal no Brasil, né? Quando eu falo pune mal é porque poucos casos de crimes, principalmente assassinatos, vão até o final da investigação, né? Então a gente não consegue apurar e saber quem de fato
foi o criminoso, e além disso, a gente tem o fato também de que as pessoas não são punidas, né? Porque o processo judicial ele é muito lento, por vários fatores também. E a gente até tem o lado oposto também. Tem muita gente presa por crimes que, inclusive, não dariam prisão para esses crimes por conta de várias características, e aí você acaba punindo injustamente. Não injustamente, muitas vezes a pessoa é criminosa mesmo, mas você tem outras formas de punição, né? A pessoa deveria cumprir a sua pena fora da cadeia para alguns crimes, e outros crimes que seriam para a pessoa ficar na cadeia, você não deixa a pessoa na cadeia porque ela não foi nem investigada corretamente. Não, perfeito, perfeito. E realmente, no ano passado, nesse primeiro ano do novo, na bancada da Câmara, vocês atuaram muito nesse sentido, tanto na frente parlamentar contra a corrupção, até também na questão da prisão de segunda instância. E isso é, sem dúvidas, uma prioridade hoje, né, para a gente, em termos de políticas públicas. Eu vou só fazer uma lembrança para o pessoal que entrou agora, né? Eu cheguei a comentar quando começou a live. Para quem quiser compartilhar, estiver gostando, compartilhar isso com algum colega, é só clicar aqui no botão de aviãozinho aqui embaixo, né? Também quem quiser ajudar a gente, posta um print aí nos stories, marca o Economia do Dia, marca o deputado Paulo Ganimê, que a gente, que sem dúvida vai estar ajudando a gente. Esse conteúdo vai ficar gravado, então o pessoal vai poder assistir depois com calma. Tá? Mas aí, bom, continuando, deputado Paulo Ganimê, vocês estavam com uma atuação muito interessante nesse sentido de combate aos gastos excessivos, voltado mais para uma política liberal, né, que sempre foi um dos pilares do novo. Tendo como foco sempre as questões mais importantes aí para o governo, né, que deveriam ser sempre a educação, saúde, segurança pública, né, apoiaram sempre as medidas de liberdade econômica. E aí, esse ano, dia 19 de março, teve um decreto que reconhece o estado de calamidade pública. E com isso muda absolutamente tudo, né? A Câmara, ela passa a ter necessidade de aprovar projetos de uma forma muito mais rápida, o que de certa forma é positivo por um lado, porque alguns projetos realmente precisam ser aprovados com essa urgência, né? O decreto de calamidade pública também ele dá liberdade para o governo descumprir a meta fiscal, né? E consequentemente, obviamente, aumentar o gasto público, e isso acelera o processo de aprovação dos projetos. Só que ao mesmo tempo a gente tem um risco, né, desses projetos que estão sendo aprovados agora, muitos deles se perpetuarem, né? Aí eu queria entender também, e além disso tem um outro ponto, né, que é importante, que é a questão da transparência, né? Eu acho que no mandato, no seu mandato e também no mandato dos outros deputados do Novo, isso sempre foi também um dos pilares do partido, a questão da transparência. Então, até no site do Novo, já tive a oportunidade de acompanhar, você consegue lá visualizar o que vocês estão fazendo, né? Olhar todos os gastos detalhados, enfim, você consegue ter um acompanhamento efetivo do que vocês estão fazendo no governo. Isso foi até uma proposta de vocês também para ser estendida para todos os outros membros do Legislativo também. E agora, com a crise do coronavírus, uma atitude que eu achei também muito interessante foi a questão das ideias do coronavírus. Então, até o link está na sua bio aí no Instagram, né? E através desse link você consegue, qualquer cidadão consegue dar sugestões e vocês estão acompanhando essas sugestões também. Então, eu queria, de repente, se você pudesse comentar um pouquinho primeiro sobre essa questão do decreto de calamidade pública, né? Como isso tem acelerado o processo de medidas na Câmara e, ao mesmo tempo, como que a população tem tentado ajudar nesse sentido vocês e como que vocês estão analisando isso, né? Porque eu imagino que devam ter inúmeras sugestões de todos os cantos do Brasil. Então, eu queria entender também um pouco desse processo. Então, não só o decreto de calamidade pública, mas também a decisão de continuar trabalhando na Câmara nesse regime virtual acelerou realmente muitas coisas, né? O regime virtual ele foi implantado para que a Câmara não parasse de funcionar durante esse período de pandemia e, ao mesmo tempo, não colocar em risco não só os parlamentares e assessores que ali trabalham na Câmara,
mas inclusive a população de maneira geral, porque ali tem gente de todos os 27 entes da federação, né? E aí você leva, vai para ali, encontra gente infectada com gente não infectada, voltam para os seus estados e levam o vírus para sua base, para os aeroportos e tudo mais. Então está funcionando muito bem nesse formato. Agora, é claro, tem críticas, né? A gente inclusive vê alguns problemas no formato, porque é muito mais fácil hoje para o presidente da Câmara atropelar algumas matérias. Então, tem vezes que a gente fica feliz, porque, como você mesmo falou, a gente aprovou coisas muito mais rápido do que a gente aprovaria em outros momentos, seja por causa do consenso, e é inclusive consenso que às vezes une partidos tão antagônicos que geralmente votariam contrário algumas matérias, mas pela necessidade hoje de aprovar alguns temas, o consenso se torna mais rápido, inclusive mudando alguns valores, porque nesse momento de crise, né, tanto você vê quem geralmente é contra desburocratizar, né, querer desburocratizar. Por quê? Se você tem um problema de saúde e precisa, por exemplo, de uma receita médica, é muito melhor para todo mundo que seja mais fácil esse processo para conseguir uma receita médica. Eu sempre fui a favor de desburocratizar. Tem gente que sempre defendeu, ah, não, a gente está colocando em risco a população, isso tudo. Hoje não. Todo mundo concorda que tem que ser mais fácil. Trazer medicamentos importados, que já foram aprovados pela FDA nos Estados Unidos ou por outras agências, como a Anvisa no Brasil. Para a gente, isso deveria ser praxe para sempre. Poxa, por que que o remédio? Inclusive, às vezes, um remédio que salva vidas no Brasil, ele foi aprovado já nos Estados Unidos, na França, na China, em alguns outros países. E aqui a gente demora anos para que esse remédio seja aprovado. Isso está unindo direita, esquerda, centro, oposição, governo. Vários partidos estão votando a favor desses temas, em conjunto. Mas vale também para medidas que não garantem a responsabilidade fiscal. E aí, qual é o nosso entendimento? E uma coisa que você falou, que eu acho que é importante, né, diferente até do que você falou um pouco, todas as medidas que a gente aprovou até agora, elas são, ou pelo menos teoricamente são, a gente vai ver o impacto depois, de curto prazo. A gente não está aprovando nada, ou quase nada, talvez agora a gente tenha aprovado ontem, ou na verdade hoje já, porque era quase 2 horas da manhã quando a gente acabou a votação, a MP do contrato verde-amarelo, a MP 905. Essa não era uma MP ligada à pandemia, era algo de antes da pandemia, mas que a gente votou agora no momento da pandemia. Inclusive, alguns criticaram. Mas por que que a MP tem que votar? Porque senão ela caduca, ela perde o prazo e aí depois ela perde o seu valor e aí você tem que voltar e começar tudo do zero. Então, tirando a MP que a gente está aprovando agora, inclusive vai começar a aprovar mais MPs. MP é medida provisória, né, para quem não conhece, que é o governo, o executivo que faz, que tem uma validade e depois o Congresso tem que votar naquele prazo para senão a definição do que foi feito pelo executivo perde a validade. Então, voltando aqui, a gente está aprovando coisas que têm impacto no máximo até o final de 2020. Algumas medidas são impacto de 3 meses, algumas de 6 meses e algumas até dezembro. Isso é muito importante porque o que a gente está considerando, e eu estou falando do novo, especialistas em economia e tudo mais, é o seguinte: 2020 é um ano perdido do ponto de vista fiscal. A gente vai precisar, né, ferir todos os nossos conceitos de responsabilidade fiscal, porque realmente, num ano em que a economia não funciona, né, e muita gente pergunta, ah, mas vocês não são liberais? Como é que está botando dinheiro público na economia? Mas olha, se a economia não está funcionando, por quê? O governo está intervindo na economia. E eu não estou nem entrando no mérito se o governo deveria intervir ou não. Estou falando que o governo hoje disse, ó, as empresas não podem funcionar. Ninguém pode trabalhar. Não tem economia. Se a economia não existe, o governo tem que, de alguma forma, contribuir para a manutenção da economia nesse período. E aí o governo fez várias coisas, né? Uma delas, que foi aprovada na Câmara, quando eu falo governo, tá, não é necessariamente iniciativa do Executivo. Tá? Tem iniciativas que são nossas, lá do Parlamento, mas é governo de alguma forma também. Então, quando a gente aprovou lá o plano de auxílio emergencial, que muitos chamaram de Corona Voucher, que está ajudando
as famílias, e R$ 600 por pessoa, até R$ 1.200 por família, é de uma irresponsabilidade fiscal absurda. Mas tinha opção? Não tinha. As famílias estão sem dinheiro, não sei como colocar dinheiro em casa, principalmente os informais, os autônomos, os trabalhadores mais pobres. Então, tinha que aceitar isso. O governo vai gastar dinheiro com isso. Gastaremos muito dinheiro com isso. Só que qual é o ponto? Essa medida não cria uma renda mínima para os próximos anos. Ela cria uma renda para 2020. Né? A mesma coisa, o auxílio às empresas. E foram vários tipos de auxílio às empresas, desde isenção fiscal até esse auxílio que ele permite que as empresas não demitam e os trabalhadores continuem recebendo salário, né, ou que reduzam muito a carga de trabalho e tudo mais. Então, tem vários que suspendam o contrato de trabalho também, mas o governo vai dar uma contrapartida, né? Tem isenções fiscais. E agora, o tema mais polêmico, até tem uma pessoa aqui que está comentando, disse que eu não ia responder, mas eu sou educado, então eu tenho que responder no momento certo, né? Tenho que deixar aqui o meu anfitrião falar para depois responder, então, né? Medo de responder, não, até porque aí o último ponto da sua pergunta é a questão da transparência, né? Tudo que a gente vota, a gente publica, mesmo que seja popular ou impopular, não tem problema nenhum, porque tem que ser transparente. Se você concorda ou não com o meu voto, isso é outra coisa, né? E a gente está sendo julgado e criticado todos os dias, né? Mas isso é normal. O que me espanta mais quando a gente vota e as pessoas votam, acham que a gente votou errado, é que parece que a gente só teve uma votação ao longo do mandato todo. Tudo que você fez antes, por mais que eu acredito que o meu voto seja certo, se ele tivesse sido errado, parece que a gente não pode errar, né? Engraçado isso. Todo mundo erra no seu trabalho. Eu acho que você erra, eu errava no meu trabalho anterior, antes de entrar para a política. E eu acho que é normal a gente errar agora também. Eu não acho que eu errei, mas se eu errei, bem, desculpa, eu estou trabalhando tentando tomar a melhor decisão possível, né? E às vezes a gente vai errar realmente. E aí, voltando aqui, que foi o último ponto da questão da irresponsabilidade fiscal, é a questão da ajuda aos estados e municípios. Gente, quem é que está na ponta? Quem é que está ali mantendo os hospitais, os policiais militares, policiais civis, os bombeiros, todo mundo que está atuando na ponta? São os estados, né, e os municípios, em especial para a questão dos hospitais. Se você quebrar os estados e municípios, o que que vai acontecer? Todos os serviços básicos, eu estou falando só dos serviços mais ligados à pandemia. Tem vários outros serviços que não podem parar de funcionar. E quem paga isso são os estados e municípios. Não há dúvida, não tem discussão, tirando alguns mais radicais, mas governo, direita, esquerda, todo mundo acha que tem que ter ajuda aos estados e municípios. Isso não havia dúvida. O que havia discussão era o modelo. O governo propôs o modelo, só que na prática ele não propôs nada. Por quê? Porque o governo não entregou um projeto, não negociou um projeto, não discutiu um projeto. O governo disse: ah, a gente acha que o modelo deve ser diferente. E na Câmara começou a tramitar um outro projeto. Inicialmente, a gente ia votar o plano Mansueto, que era um plano que não tinha nada a ver com a crise, de auxílio fiscal aos estados, com várias contrapartidas. Aí o pessoal falou: ah, mas esse plano agora foi o Mansueto. Gente, não foi o plano Mansueto. Só o número do PLP, né, do projeto de lei complementar, que foi usado o número que era do plano Mansueto, porque ele já tinha um regime de urgência aprovado, e para não ter que votar de novo o regime de urgência, como os temas eram conexos, porque eram ajudas aos estados, foi usado o mesmo tema. Mas esse agora era um plano de ajuda emergencial. Eu preferia que a gente votasse o plano Mansueto, não tem dúvida quanto a isso. E eu preferia que a gente tivesse votado também um texto melhor que esse, né? Mas na política, a gente tem ali um texto para votar. Não tem dois textos, não é? Ah, você prefere o A ou o B. Até na medida provisória, até você tem essa opção, e a gente votou isso ontem. Mas esse é um outro tema. Mas num projeto de lei, um projeto de lei complementar, você tem que votar um texto. E aí chegou um texto que foi trabalhado, que foi discutido. Na quarta-feira da semana passada, uma semana atrás, tinha um texto muito ruim. E esse texto muito ruim, ele, além de dar ajuda da União,
ele permitia um endividamento muito grande dos estados, em especial estados como o Rio de Janeiro, como o Rio Grande do Sul, como Minas Gerais, que já estão muito endividados, e eles não conseguem pagar sua dívida. Inclusive, o Rio está num plano de ajuste fiscal, de recuperação fiscal, e o texto que chegou ali, na quarta-feira passada, ele permitia que os estados se endividassem mais ainda. E aí sim, a gente teria um impacto que iria além desse ano, porque você iria deixar os estados se endividarem agora, sem nenhuma contrapartida, sem nenhum compromisso desse dinheiro ser usado no enfrentamento da pandemia, e que iriam pagar a conta nos próximos anos, inclusive para anos posteriores ao mandato atual dos governadores. Inclusive, os governadores pegariam dinheiro agora, poderiam usar para construir metrô, como alguns falaram, para fazer o que quisessem, e quem pagaria a conta seria, claro, a população, mas ficaria parte dessa dívida para os governos futuros. Isso era uma aberração, não podia acontecer, e a gente conseguiu tirar isso do texto. Uma outra coisa muito importante que a gente melhorou muito no texto, que era um item simples, mas era o quê? Como a União iria compensar toda a perda de arrecadação, o Estado teria todo o incentivo para dar subsídio fiscal, para falar para as empresas: ah, não paga não, por quê? Se ele não vai ficar com a conta, se a União vai pagar, as empresas, eles poderiam falar para as empresas: para de pagar e dane-se a União. Só que qual foi o ponto? A gente colocou o um item lá que os estados não podem dar subsídio fiscal, os estados não podem incentivar a perda de arrecadação, nada disso. A perda de arrecadação, que é esperada entre 20% e 30% da arrecadação do ano passado, porque parte da economia continua funcionando, né, mesmo que seja virtualmente, seja algumas outras atividades, e também parte do ano vai continuar funcionando, ela vai ser compensada pela União. E aí, por que pela União? Ah, por que vocês estão jogando isso para a União? Pelo seguinte, a União tem capacidade de endividamento. Ninguém quer aqui, como a gente falou no início, que a União se endivide mais do que ela já é endividada. O endividamento público do Brasil é muito grande. Mas se você tem que dizer o seguinte: alguém vai se endividar, alguém vai pagar essa conta. Quem tem que fazer isso é a União. Não tem aqui discussão se: ah, a culpa é do Estado, a culpa é do município. Quem mandou fechar o comércio foi o Estado, foi a União. Não importa, gente. A realidade é essa. A União, os negócios estão fechados, as empresas não estão trabalhando. De quem foi a culpa? Não importa. Se foi do Bolsonaro, do Witzel, do Dória, não importa, gente. A realidade é essa. A realidade que se enfrenta é essa. Inclusive, é outra discussão que tem. Tem gente que acha: ah, é um absurdo ter fechado tudo, tinha que deixar tudo aberto. É um absurdo estar fechado por tanto tempo. Essa discussão é outra discussão que tem que existir realmente. Eu acho que a gente tem que começar a discutir o momento de voltar. Mas olha os outros países. Todos os países do mundo estão com as coisas, ou todos não, né? Mas estou exagerando, mas vários países sérios, estão com tudo fechado. Inclusive com medidas mais restritivas que do Brasil. Inclusive prendendo gente ou multando gente que sai nas ruas. Então não dá para a gente achar que está todo mundo errado. Ah, pode haver discussão, sim. Eu acho que é saudável haver essa discussão. Mas a realidade é: os negócios são fechados. A crise está impactando a economia. Os estados, daqui a pouco, inclusive os estados mais endividados, como o Rio de Janeiro, não vão ter dinheiro para pagar o policial que está nas ruas, não vão ter dinheiro para pagar o médico, o enfermeiro, o técnico de enfermagem, o pessoal administrativo dos hospitais. Daqui a pouco os hospitais fecham. Se a gente não der essa ajuda para os estados e para os municípios, eles vão fechar, e aí a população não vai ter atendimento médico. O projeto poderia ser melhor? Poderia, por exemplo. Eu acho que deveria, em vez da União contribuir com 100% da perda de arrecadação, o ideal seria que ela contribuísse com um percentual. Seja, mesmo que fosse 90%, mesmo que fosse 80%, não importa. Por quê? Você manteria o estímulo, a motivação para os estados continuarem arrecadando. Pelo seguinte: se eu tenho uma contribuição, se eu não vou receber tudo de volta, por mais que percentualmente seja pequena a minha parcela de contribuição, é jogo para mim continuar arrecadando. Mas o que que eu acho? Muita gente votou contra por conta disso, e eu entendo o motivo. Qual foi a posição? Inclusive, a gente liberou a bancada do Novo, por quê?
A maioria, seis de nós, votamos a favor do projeto. Por quê? Entendemos o seguinte: o projeto tem falhas, o projeto poderia ser melhor, mas o projeto é importante e é urgente. Não tinha outro texto para votar. Se tivesse um outro texto melhor, a gente votaria o texto melhor. Mas o texto possível que estava ali na boca era aquele. E não dava para esperar mais. Como eu falei, tem estado como o Rio de Janeiro que não vai ter dinheiro amanhã de se bobear para pagar as contas. Tem cidade, Caxias, já está sem pagar os médicos, enfermeiros e tudo mais. Então a gente achou que tinha pressa. E apesar das falhas do projeto, a gente achou melhor votar a favor, pensando que também o Senado pode corrigir e melhorar essas falhas. E o Senado é o ente da federação dos estados, eles devem trabalhar por isso. E também, por último, qualquer coisa o governo veta. Né? O governo federal pode também ter o poder de vetar. Tanto pode vetar uma parte do texto, um veto parcial, quanto pode vetar o texto todo. Se o texto for tão ruim assim, o governo federal veta. E cadê também? E outra coisa, o projeto ainda não foi aprovado pelo Congresso, ainda falta o Senado, e talvez ainda volte para a Câmara. Nesse meio tempo, traga um projeto melhor do governo, que a gente vota um projeto melhor, quem sabe a gente não aprova esse projeto melhor antes de aprovar no final esse projeto tão ruim assim. Mas eu acho que a questão era de responsabilidade com as vidas das pessoas que estão nas cidades, nos municípios, e que tem que pagar, e a gente tem que pagar essa conta para manter o governo funcionando, né? Independente de quem é o culpado pela crise. E aí, por último, né, a gente volta aqui na questão de que a União tem essa capacidade de endividamento, né? Por mais que ela já esteja muito endividada, ela tem o direito de emitir títulos da dívida, ela pode captar recursos. E outro ponto também muito importante: a gente tem uma reserva internacional muito grande, acima do que é recomendado. E o dólar agora está altíssimo. O Brasil tem uma chance agora muito alta de trazer esse dinheiro para dentro, fazendo com que todas essas medidas que a gente está falando, de fato, não tenham um impacto tão grande na dívida pública, porque a gente vai compensar com a redução da reserva internacional. Então, são vários pontos que fortalecem que quem tem que pagar isso é a União, e não. Tem um outro item lá que muita gente fala: ah, a União também pode imprimir moeda. Eu nem vou entrar nesse ponto, porque sou completamente contra a União imprimir moeda. Mas as outras medidas, não que eu queira que ela faça, mas que ela é quem pode fazer dentro do nosso pacto federativo, é a União. E aí você falou de transparência, que eu acho que era o último ponto, né? A gente não só tem transparência na votação, mas também naquilo que a gente economiza. Daí também, na nossa atuação de maneira geral, eu acho isso muito importante, né? Acho que, como eu falei no início, cada um acredita no que quer, cada um vê o que quer, mas a gente vota sempre baseado nos nossos princípios, né? A gente não vota baseado em interesses escusos, nada disso. E a gente também está sempre justificando tecnicamente o nosso voto. Mesmo em situações como essa, tecnicamente, tanto votar sim quanto a favor, contra, era justificável, né? A questão toda foi qual foi a prioridade. Cada um deu a prioridade para alguma coisa. Eu preferi dar a prioridade na ajuda aos estados e municípios. Teve gente que deu prioridade a um texto mais redondo que permitisse que essas contrapartidas, ou até mesmo esses riscos de excesso de atuação. Ah, eu esqueci de falar. Os estados não vão ter tanto ímpeto em baixar o controle fiscal, porque essa medida ela só tem 6 meses de duração, tá? Nesses 6 meses, se elas realmente reduzirem o controle fiscal, o que acontece? É muito difícil o Estado conseguir ir atrás das empresas e garantir a arrecadação. Quando ele para de fazer isso, para ele recuperar de volta isso depois de 6 meses, é muito difícil. Se fosse uma medida de longo prazo, uma medida que fosse durar para sempre, eu seria completamente contra. Mas como ela tem prazo definido, primeiro que você não joga esse problema para frente para os próximos anos, como a gente falou no início da conversa. E segundo, que você faz com que o Estado não tenha essa motivação de perder a arrecadação, senão depois desses meses ele não recupera na mesma velocidade e ele vai quebrar, ele vai se ferrar. Então, todas as críticas são muito achadas, muito baseadas no achismo. Ah, os governos vão diminuir a arrecadação, mas na prática o que a gente tem aí é uma ajuda importante para os estados, inclusive, por último agora, uma ajuda que é menor do que a União iria propor.
e não propôs até agora. Então, ajuda. Ah, não vai quebrar ninguém, gente. A gente está falando aí de um valor menor do que o Paulo Guedes e todo mundo iriam propor. Então, cadê esse cheque em branco? O cheque em branco seria o empréstimo, que está fora do texto que a gente conseguiu tirar. E a política arte do possível. A gente trabalhou muito para que o texto fosse melhorado. O texto era muito ruim, realmente, quarta-feira passada. O texto ficou razoável. Não ficou ideal, tem falhas, mas a gente conseguiu melhorar. Não dá para você também. E na política tem isso. Às vezes você consegue melhorar algumas coisas e não consegue outras. E às vezes você tem que votar porque aquilo ali que é o que está disponível. Não, perfeito. Eu acho que tem vários pontos aí interessantes sobre o que o senhor falou, deputado, que vale a pena comentar. Eu acho que o primeiro é essa questão da transparência no voto, né? Eu acho que todo mundo que acompanha um pouco de política sabe que, se não a maioria, quase a maioria dos deputados na Câmara votam muito mais pelo toma lá da cá do que pelo que está escrito, pelas propostas, né, pelo que está sendo analisado. E eu acredito muito nisso, nessa questão do embasamento técnico, teórico, para fazer qualquer tipo de votação. E no final das contas, se tiver sido uma decisão errada, como você mesmo falou, as pessoas tomam decisões erradas e não tem nenhum problema nisso, desde que haja transparência em todo o processo. Então, eu acredito que nesse sentido. O caminho é realmente esse. Em relação aos projetos, né, a gente teve o projeto o PL 864, que foi essa questão da Anvisa, que você chegou a comentar também, que foi essa liberação dos medicamentos vindos de fora, que foram aprovados já por alguma entidade internacional. Agora realmente só vai precisar da Anvisa para fazer essa validação, não precisa de nenhuma outra agência. E esse é um ponto que vocês do Novo defendem, até a continuidade no pós-crise, né? Outro ponto interessante também foi o outro PL, o 696, que foi o primeiro PL que vocês aprovaram na Câmara, né, que foi a questão da telemedicina. Então, isso também é um ponto interessante de comentar depois. E por último, sobre a questão da dívida e a questão do auxílio do Corona Voucher, né, que a gente está chamando assim, e dos demais, é um ponto que o que as pessoas têm uma dificuldade de entender hoje em dia. Na verdade, tem dois pontos, né? O primeiro ponto é o seguinte: é tentar entender o que é custo econômico e o que é custo financeiro, né? Obviamente, isso vai ter um impacto na dívida pública, né? Obviamente, o Estado vai se endividar para tomar essas medidas. Só que em termos de custos econômicos, né, a não ser que o coronavírus gere uma tragédia para a população e morra uma enorme quantidade de gente, uma população economicamente ativa, o que eu não acredito que vai acontecer, a gente espera que não aconteça, a gente vai ter plena capacidade produtiva ao sair da crise. O nosso parque industrial vai estar intacto, a nossa mão de obra vai estar ali, pronta para voltar a atuar, e a gente vai ter capacidade de voltar a crescer com os devidos ajustes fiscais que já estavam sendo feitos. Né? E com as devidas reformas sendo retomadas. Um outro ponto importante é o seguinte: quando a gente pensa em dívida do governo, obviamente ninguém quer se endividar, seja o governo, seja uma pessoa, uma empresa, mas a gente não pode pensar só em termos brutos, né? A gente tem que pensar também em termos relativos, né? Então, não só o quanto a dívida representa em termos absolutos, mas quanto ela representa em relação à arrecadação. E esse é um momento que a arrecadação está caindo muito, né? E se a gente não fizesse nada, se o governo não fizesse nada nesse momento, o que ia acontecer com a dívida sobre o PIB? Ela ia aumentar proporcionalmente do mesmo jeito, porque o PIB ia cair, né? Então, a gente não tem uma outra opção a não ser se endividar nesse momento. Então, acho que esse é um ponto que as pessoas têm dificuldade de entender. E, além disso, o outro ponto é o seguinte: todas as economias capitalistas há mais de 100 anos, o que determina a oferta de bens, de serviços, é a demanda, né? Então, se a gente está com uma crise de demanda, a gente precisa estimular isso de alguma forma, e é isso que o governo está tentando fazer através dessas medidas. Agora, é importante entender também que, apesar disso ter um impacto fiscal, não é uma coisa que vai se perpetuar, né? Acabou a crise. Acredito que a diretriz do próprio ministro da Economia, do governo, seja efetivamente voltar para a política de ajuste fiscal, e tem que ser assim.
Agora, nesse momento, a gente tem que estimular a demanda de alguma forma e tem que socorrer os mais afetados, porque caso contrário, o que vai acontecer é que lá na frente a gente não vai ter essa capacidade de recuperação que a gente teria com as medidas de agora. Então, isso poderia acentuar o problema, né? Chegar lá na frente e a gente não ter plena capacidade de recuperação, as empresas todas quebrarem, muita gente desempregada, né? A produção diminuir, e aí a gente teria um problema efetivamente na capacidade produtiva e não um problema só de demanda, né? E aí eu queria pedir até para você fazer alguma colocação nesse sentido em relação ao que você acredita posteriormente na trajetória da dívida efetivamente, né? Como que no pós-crise a gente vai estar nesse sentido, né? É óbvio que tem um impacto, né? A gente viu que já fizeram algumas comparações em relação à economia que vai ser feita com a reforma da Previdência, que vai ser quase a mesma coisa que está sendo anunciada nesses pacotes de medidas. Então, eu queria que você comentasse o que você acredita que são os impactos futuramente, né, para a economia do país. Perfeito. Bom, como você falou, a gente aprovou, né, o projeto da telemedicina, que é um projeto muito legal. O projeto da Anvisa, só um detalhe, além do que você já falou, de só a Anvisa precisar validar, ela agora tem 72 horas para validar também, o que faz com que seja muito mais célere do que antes, né? E é uma validação, ela não precisa lá inspecionar, sair do país para ficar vendo se o medicamento ou o equipamento ele é válido. Com relação à questão da dívida, endividamento, bom, você falou melhor do que eu até, acho que essa questão de como isso impacta na dívida real do Brasil. Mas tem que pensar o seguinte, né? Quando a gente fala tanto da dívida quanto da questão fiscal, você tem aí uma questão de estoque, né? O que que é que a gente tem hoje de dívida, né? Que a gente tem hoje de problema, que é algo que veio do passado e chegou na situação atual de endividamento. Outra é a nossa capacidade futura, tanto de pagar essa dívida quanto também de não contrair novas dívidas. Então, quando a gente faz uma medida como essas medidas agora, de ajuda à economia, você falou muito bem uma coisa: se a gente não fizesse essas ajudas, além da gente estar impactando, né, a vida das pessoas e tudo mais, você está gerando um desemprego pós-crise, pós-pandemia, muito grande, né, porque as empresas iriam quebrar, né, porque as pessoas ficariam sem emprego. Então, a retomada seria muito mais lenta. Então, é muito importante que o governo, de fato, ajude agora. Por quê? Para que o impacto seja só no curto prazo. Quando a gente fala da retomada lenta, ela vale tanto para a vida das pessoas, porque elas vão estar sem emprego por mais tempo, e com isso, mais ajuda do governo vai ser necessária e tudo mais, mas também na arrecadação do governo. Porque quando a economia cai, o governo também sofre. Então, é muito melhor que o governo agora, de forma artificial, mantenha a economia com essa injeção de dinheiro, que por um prazo curto, do que ele aceite que a economia caia drasticamente e depois ele tenha que sofrer numa retomada muito mais lenta ao longo do tempo. Né? Isso vale para a população, mas vale também para a arrecadação do governo. Então, o impacto talvez fosse até pior se ele não tivesse se comprometendo agora com essas ajudas, né, diretas ou indiretas às empresas e à população. E a questão da dívida, que eu acredito, como eu falei da questão do estoque, da questão do fluxo, se a gente continuar com as medidas de austeridade que começaram no ano passado, inclusive com a reforma da Previdência, mas agora tem a reforma administrativa que a gente tem que aprovar, dificilmente vai ser agora, mas acho que em breve a gente consegue voltar a tocar esse tema. A PEC emergencial, o próprio Plano Mansueto, vários outros itens que permitirão aos estados e à União e aos municípios diminuírem o peso da máquina pública, né? E aí é que a gente não está falando, eu acho que a gente talvez tenha comunicado mal ao longo dos últimos anos, falando de Estado mínimo, Estado pequeno, não é isso. É um Estado enxuto e eficiente, ou seja, focado nas atividades fim do Estado, né? E que realmente ele foque nas atividades que só ele deve atuar, ou pode atuar, no caso, e que isso custe pouco. E aqui não é noção de que servidor público ganha muito ou ganha pouco, não é isso. Inclusive, eu acho que tem servidor público que ganha pouco e servidor público que ganha muito. Está tudo errado na carreira pública. E essa é parte da reforma administrativa, que é reajustar a
carreira pública para que alguns ganhem melhor, ganhem mais e tenham maiores incentivos também, não é só quanto ganha, mas como ganha, né? Por exemplo, a gente tem ali na Câmara servidores muito qualificados, que são os consultores legislativos, assessores técnicos, inclusive alguns deles que trabalham com a gente na liderança do Novo, só que a carreira deles é muito ruim. O cara, em 10 anos no máximo, quando não é em 5, ele chega no topo da carreira. O cara, às vezes, com 30 anos, está ganhando mais que deputado federal, inclusive. Não tem problema ele ganhar mais que deputado federal, mas não tão rápido e de forma automática. Né? Você não estimula os melhores, até estimula os melhores a fazerem concurso público. Realmente, o nível deles é muito bom. Agora, uma vez lá dentro, se o cara trabalha pouco, trabalha muito, ele vai ganhar a mesma coisa e muito rápido. Né? Então, você não estimula o cara. Claro, tem muitos, inclusive os que trabalham com a gente, que são muito bons, trabalham pra caramba. Mas por quê? Porque são caras profissionais, caras que se sentem servidores públicos de verdade e querem contribuir para o Brasil. Mas tem os que querem ficar encostados, botar o paletó na cadeira, e a gente não tem nenhum incentivo para que isso não aconteça, né? Então a gente precisa mudar essa forma de incentivo na máquina pública para o cara que trabalha, para o cara que é dedicado, para que ele tenha uma projeção de carreira, valorizar algumas carreiras que deveriam ser melhor valorizadas, e até mesmo, eu nem entro no debate, por exemplo, eu acho que juiz, por exemplo, tem que ganhar muito mesmo, mas o problema é a modalidade. O certo seria o juiz ter um salário alto, porém, sem penduricalhos, né? Então, isso tudo, voltando aqui ao tema principal, eu acho que a gente está, sim, fazendo muitas medidas que a gente vai conseguir entregar um Brasil muito melhor nesse sentido. E que depois, quando a crise acabar, quando a pandemia acabar, a curva de recuperação do Brasil, acho que ela vai ser muito melhor. Inclusive, quando a gente olha os números do ano passado, o PIB foi aquém do esperado, a gente não teve recuperação ideal. Mas se você separar a parte privada, não que isso seja uma análise que deve ser feita de maneira geral, mas dá para fazer uma análise, a área privada cresceu no ano passado. O PIB não foi tão alto porque a área pública diminuiu. Então, isso não é algo que, ah, pô, legal, mas a comida que chegou na casa das pessoas foi do PIB geral, não tem privado contra público. Realmente, quando você olha a foto de 2019, foi ruim. Mas quando você olha aonde a gente está indo e olha a previsão de futuro para o Brasil, o que a gente viu em 2019, dá para ter uma esperança de que a gente vai crescer muito mais um crescimento estrutural, sem depender tanto do Estado, sem depender tanto de commodities. Isso é muito legal, isso é muito importante. E a gente viu até no primeiro dia, em que realmente acho que a crise da pandemia chegou aqui, a gente teve uma reunião emergencial na Câmara dos Deputados com ministros, o Paulo Guedes estava lá, o Mandetta estava lá, tinha vários ministros lá, presidente da Câmara, presidente do Senado. E a fala do Paulo Guedes foi muito criticada, e eu também critiquei a fala dele, que era uma fala muito otimista. O Mandetta lá falando: olha, gente, crise chegou, vai ser um desastre. E o Paulo Guedes: não, a gente está tranquilo, o Brasil vai crescer, tal, não sei o quê. Aí eu falei assim: caramba, até eu que sou fã do Paulo Guedes fiquei assustado com a fala dele. Só que eu entendo um pouco o que ele quis dizer. Eu acho que ele só não teve. A forma de falar é que foi um pouco infeliz, porque ele estava querendo dizer o seguinte: quando acabar a crise, o Brasil vai estar num patamar muito melhor do que outros países. Porém, ele não teve ali, eu acho que talvez, o sentimento de que durante essa crise agora, a gente ia sofrer muito e que a gente ia precisar botar muito dinheiro na economia, né? Então, eu acho que isso que faltou ali, e agora não, agora você percebe que ele teve a consciência, tanto que várias medidas depois daquilo ali foram tomadas, mas até aquele dia, acho que nem ele estava realizando quanto a gente ia precisar de intervir na economia para conseguir garantir que o futuro não fosse tão ruim quanto está sendo agora, esse presente agora, por causa da crise. Não, muito legal. Bom, o pessoal tá até comentando aqui, só um parênteses em relação às perguntas. Eu já vi que tem bastante pergunta aqui na caixinha. Eu já vou colocar aqui também disponível, só para a gente não perder o fio da conversa. E, bom, para quem também está acompanhando há menos tempo, eu já falei aqui, mas quem estiver gostando, pode tirar um print, compartilhar nos stories, marcar o Economia do Dia, marcar o deputado Paulo Ganimei, que vai ajudar a gente. A live vai ficar salva, então vai ter um dia inteiro para o pessoal acompanhar. Bom, então aí continuando,
Eu acho que um outro ponto que gerou bastante burburinho nas redes sociais há 2 semanas, e o pessoal está até comentando aqui também nos comentários da live, foram duas questões, na verdade, né? Primeiro, a PEC do orçamento de guerra, que vocês votaram a favor, né? Mas teve toda a questão da polêmica em relação ao destaque que foi inadmitido, a questão do uso do fundo eleitoral de 2 bilhões para o combate à pandemia. E eu, bom, até acompanho vocês nas redes sociais, eu vi que o Novo inteiro se mobilizou, efetivamente, muita gente, eu me mobilizei também. Eu acredito que quem acompanha, entendeu o que aconteceu, se mobilizou, porque é um ponto importantíssimo para todo mundo. E a outra questão foi a PEC que vocês mesmos propuseram, né, que limitaria, cortaria 50% a cota parlamentar, 25% a verba de gabinete, né, e tirava os recebimentos acima do teto constitucional, de 39 mil e alguma coisa, né, e além disso, reduzia temporariamente o salário dos servidores públicos dos três poderes, né, quem ganhava mais de 6 mil reais, exceto e da segurança ou os aposentados, né. Então, eu queria, de repente, se você comentasse um pouquinho sobre dois casos. Primeiro sobre o destaque que não foi votado, e segundo sobre a PEC que vocês mesmo propuseram. Inclusive, em relação à PEC que vocês propuseram, parte dela vocês já fazem, né? Que é a questão da cota parlamentar, da verba de gabinete. Isso é uma coisa que o povo já faz, que não precisaria de PEC, para vocês darem um exemplo, mas que foi proposto também não foi aceito. Então, esses dois pontos, eu acho que foram pontos que geraram um burburinho grande nas mídias sociais há 2 semanas, né? Então, acho que seria legal esclarecer. Então, dois pontos importantes, né? A gente acha que, primeiro, o novo, de maneira geral, ele é contra o fundo eleitoral e contra o fundo partidário. Só que a gente acha que isso é um tema complexo e que não deveria ser debatido agora, no momento da crise, se o fundo deveria existir ou não. Por isso que a nossa proposta não foi acabar com ele, nem obrigar a destinação de todo o dinheiro para a crise. O que a gente entendeu? Olha, tem partidos como o Novo que não usam fundo partidário, não usam fundo eleitoral, ou não usam todo ele. E, além disso, no momento de crise, a gente tem que escolher o que é prioridade. O que é prioridade? Gastar dinheiro, 2 bilhões de reais, numa campanha eleitoral ou no combate ao coronavírus. Então, sem entrar no mérito do financiamento público de campanha, de partido, que esse é um debate mais longo que deveria ser feito depois, a gente falou: olha, para esse momento agora, para a crise, vamos deixar os partidos que desejarem destinar o dinheiro que eles têm direito a receber para o que eles acharem que é mais importante. Se alguns acharem que tem que ser para financiar partido, ótimo, mantém dessa forma. Ótimo não, né? Eu acho que seria errado, mas é direito deles. Se eles acharem que deveria ser destinado para ajudar no combate ao coronavírus, que eles destinem, né? Então, acho que esse era a nossa medida. E o segundo ponto era o quê? Acabamos de falar, todo mundo está sofrendo com a crise, né? Trabalhador informal, trabalhador autônomo, inclusive com os trabalhadores com carteira assinada, os empreendedores, os empresários, todo mundo. Por que que nós, que recebemos dinheiro do Estado, ou seja, dessas pessoas porque pagam os impostos, nós vamos continuar recebendo normalmente como se não existisse crise nenhuma? E aí, mais uma vez, não é reforma administrativa que a gente está falando, não é redução de salário, é durante a crise, está todo mundo contribuindo. Por que que a gente não vai contribuir? E essa era a nossa proposta, era reduzir durante um período e numa fração muito menor do que a sociedade está sofrendo, porque, como você falou, era escalonado, era só para quem ganha acima de R$ 6.100, que é o teto do INSS, né, do Regime Geral da Previdência. E quem ganha R$ 10.000 ia contribuir mais ou menos com 10%. Quem ganha 20 mil, mais ou menos com 20%. Quem ganha 30 mil, com 30%. Então, era um impacto relativamente pequeno, perto da crise, perto de que todo mundo está sofrendo agora. Infelizmente, nenhum dos dois avançou. As duas, a gente tem os dois temas. A gente apresentou como emenda na PEC do orçamento de guerra, mas a gente apresentou também como projeto. Primeiro,
da questão do fundo eleitoral e partidário. É o PL 646-2020, que ainda está lá para tramitar e pode ser que avance. Tem outras iniciativas de outros parlamentares parecidas com essa. É, eu acho que ficou bem claro, esses dois pontos, tanto do Fundão, né, e tanto também em relação à PEC do Partido Novo. Um outro ponto que eu acredito muito é o seguinte: na verdade, duas coisas, né? A primeira, em relação até o que vocês propuseram, e principalmente o que ocorre hoje no Legislativo. E mais no âmbito popular também. Eu acho que hoje a gente vive numa tremenda polarização. E as pessoas, elas têm um problema sério que eu costumo chamar de instinto de perspectiva única. Que é basicamente o seguinte, dando um exemplo aqui, quem acredita no livre mercado, eu tendo até a acreditar mais no livre mercado do que qualquer outra medida, mas assim, a gente tem, da mesma forma, quem acredita no livre mercado ou quem acredita, quem pensa muito na questão da desigualdade, né? A gente tem esse instinto de perspectiva única como seres humanos. A gente tende a acreditar numa coisa, essa opinião ela fica cristalizada na nossa cabeça e depois é muito difícil de mudar. Então, quem acredita cegamente no livre mercado muitas vezes acha que o problema para tudo é a intervenção do governo ou então é um problema fiscal. E quem acredita e quem tem como foco a desigualdade acredita muito que todas as medidas elas têm que ser redistributivas e combater esse problema. Então, a gente tem essa polarização hoje, esse instinto de perspectiva única atrapalha bastante a população, que não entende muitas vezes as medidas que estão sendo tomadas, e também os nossos líderes, que estão lá tomando a decisão, enfim, votando nas medidas, etc. Como é que vocês hoje tentam promover o diálogo na Câmara? Eu acho que assim, o Novo é um dos partidos que mais tenta promover o diálogo, falar com a esquerda, com o centro, com a direita, enfim. Vocês estão sempre dispostos a dialogar. Como é que funciona isso em um ambiente marcado por essa polarização, marcado por um jogo de interesses, né? Por um jogo político? Isso é uma coisa que eu tenho muita curiosidade, acredito que o pessoal que está escutando também, para entender como é que funciona essa lógica na prática. É uma discussão muito boa. A gente, infelizmente, a polarização ela é mais importante às vezes ali dentro na Câmara do que a política mesmo, né? A política no sentido de você discutir, melhorar, propor ideias e soluções. Uma coisa que a rede social ela ajudou muito na popularização da política, na facilidade, inclusive. Trazendo novas pessoas para a política, como eu também, ela, por outro lado, o trabalho do dia a dia da Câmara ela é ruim. Por quê? Muita gente fica falando, não pelo debate com outros parlamentares, mas pelo que vai gerar de like, de visualização nas redes sociais. Então, assim, a política ela está evoluindo, eu acho que isso, com o futuro, a gente vai conseguir ajustar isso, em que a rede social ela vai ter o um papel informativo, como deveria ser, e não o um papel para você aumentar ainda mais a bolha e a polarização, que é o que ela acaba acontecendo hoje, e dificultando essa negociação. Porque muitas vezes, ontem, por exemplo, a gente votou a MP, a carteira de o contrato de trabalho verde e amarelo, em que todo mundo sabia que ela ia ser aprovada, mas a oposição ficou, a gente ficou votando até 2 horas da manhã. Porque a oposição ficou colocando todo o kit obstrução, todos os mecanismos para atrasar a votação, só para marcar ponto, marcar posição. Não era porque iria fazer com que a medida não fosse aprovada, não era porque o debate ia melhorar e, de repente, conseguir melhorar a MP do ponto de vista deles. Era para marcar posição. Isso é ruim. Mas a gente consegue, sim, muitas vezes, ter discussão. Eu não lembro qual é o país, mas alguém comentou que nesse outro país, acho que era o Chile, não lembro agora, a prática política deles era o inverso, era o seguinte, o que que a gente concorda? Ah, a gente concorda isso. Ok, isso aqui não discute, está aprovado. O que que a gente discorda? Isso às vezes até no mesmo projeto de lei, tá? Então, ao invés de você ficar focando, que é o que acontece hoje, no que é discordância, porque é isso que dá a repercussão, eles focam primeiro no que é a concordância. E aquilo ali já está sanado. Depois você entra no debate, no embate do que é divergente. Isso é muito saudável. Isso sim seria
a boa política. Eu espero que a gente amadureça nesse sentido. Tem muito parlamentar de direita, de esquerda e tudo mais, que tem esse bom senso de trabalhar dessa forma, né? Agora, tem todo aqueles parlamentares que se preocupam muito mais, como eu falei, em aparecer para a população, ganhar voto, do que tentar melhorar a vida da população. E nos dois lados também, direita e esquerda. E é isso que a gente tem que evitar, né? Acho que a gente querer comunicar, querer marcar sua posição pontualmente, ela é importante também. Mas isso não pode ser a rotina, isso não pode ser o dia a dia. Isso tem que ser a exceção. Quando é o inverso, isso é a rotina e não a exceção, é sinal que o trabalho parlamentar não está sendo feito de forma correta, na minha opinião. Não, perfeito, perfeito. É, até um comentário interessante em relação a isso também é que o Novo, apesar de ser novo, né, ele é o maior partido do Ocidente no Facebook. Então, você já mostra uma força aí nessa questão das redes sociais também. É, e acredito muito nessa ferramenta como método de transparência, né, que é o que vocês vem fazendo ao longo do último mandato e desde que o Novo foi registrado aí como um partido ativo no sistema brasileiro, né? O pessoal também fez uma pergunta aqui em relação a salvar a live, ela vai ficar aqui no perfil da Economia do Dia, depois vocês podem seguir lá e vai ficar disponível por um dia, depois eu também compartilho com a sua equipe, deputado, agradeço pela sua participação. E aí só para finalizar, também não quero tomar tanto seu tempo assim, né? Acredito que a conversa foi bem legal, bem informativa, o pessoal que participou com absorveu bastante conteúdo sobre o que vocês estão fazendo na Câmara. E aí, por último, se tiver alguma consideração para as pessoas em geral nesse momento de crise, nesse momento difícil, e também posteriormente, né? Então, o que nós podemos fazer como cidadãos que não estamos em Brasília, não estamos votando, mas estamos acompanhando, né? Acho que cada vez mais a gente nós como cidadãos temos o dever de participar da política. Né? E eu acho que as pessoas elas estão mais engajadas nesse sentido, por mais que haja polarização. Então, de repente, só para a gente fazer umas considerações finais aqui, o que você acredita que a gente pode fazer para ajudar também? Bom, obrigado pelo convite, prazer estar aqui com vocês. Parabéns aí pelo trabalho, acho que é bacana isso. É, pessoas que queiram popularizar a economia, a política também, acho que isso é muito importante. É, infelizmente, no Brasil, a gente não tem aula de economia nas escolas, acho que a gente deveria aprender muito mais sobre esse tema. É, acho que melhoraria muito, né, a conscientização da população sobre a importância desse tema, mas já que a gente não tem isso em todas as escolas. Que iniciativas como a de vocês, para trazer isso de uma forma simples, jovem, tudo mais, é muito legal. Então, parabéns aí pelo trabalho, obrigado pelo convite. Eu acho que para a população assim, que está assistindo a gente, quem vai assistir a gente até depois, né, não ao vivo agora, eu acho que, primeiro, eu acredito muito que a gente vai sair fortalecido dessa crise, fortalecido como nação, né? Acho que, infelizmente, muita gente vai sofrer, seja aqueles com a doença, muitos vão perder vidas, sejam aqueles que vão sofrer por conta da questão econômica. Então, acho que está todo mundo, acho que de alguma forma, sofrendo já, né? Essa questão do isolamento social é um sofrimento. Eu acho que ninguém está feliz de ter que ficar preso em casa, sem poder ver as famílias, né, os amigos. Eu acho que isso já é um sofrimento. Mas acho que a gente vai sair mais forte como sociedade, porque eu acho que a gente vai amadurecer como sociedade, o papel social de cada um. Né? Acho que a gente. É, sempre o brasileiro teve o hábito de acreditar muito que o Estado iria resolver os seus problemas. A gente está vendo agora que a capacidade do Estado é limitada e a capacidade do indivíduo não é tão limitada assim. E a gente individualmente tem um papel muito importante na sociedade, né? Eu morei fora 5 anos e o pessoal falava: ah, mas o brasileiro não é solidário. Ao contrário, o brasileiro ele é muito solidário. Ele vê muito quando ele está ajudando aquele que ele enxerga. Então, por exemplo, se você vê alguém na rua, o brasileiro ajuda, o brasileiro vê a necessidade daquela pessoa. Só que o brasileiro não tem a noção do coletivo, a noção da sociedade e a participação dele na sociedade. E é isso que eu acho que a gente está mudando agora, entendendo que cada um tem que fazer a sua parte. Desde colocar uma máscara, evitar contaminar os outros com o coronavírus, né, não cumprimentar e tudo mais, e até mesmo ajudando aqueles que estão sofrendo mais
com o aspecto econômico. Então, está vendo empresas doando dinheiro, empresas atuando, seja até na sua atividade fim, né, doando serviços, prestação de serviços para enfrentamento da crise. Né, a gente vê as pessoas doando, ajudando, quem pode continuar pagando, né, desde um serviço, né, uma faxineira, alguma coisa, está pagando. Isso é a nossa contribuição social. Eu acho que esse não ter esse egoísmo, ah, não, aquele ditado, né? Farinha pouca, meu pirão primeiro. Acho que a gente está mudando muito isso para, poxa, peraí, se tem gente sofrendo mais do que eu vou ajudar. Eu vou ser solidário, mas não só solidário com aquilo que a gente vê, mas solidário com a sociedade, com a população, e vou entender meu papel nisso tudo. Eu acho que essa é uma grande vantagem que a gente está dessa crise, a gente está aprendendo isso, né? A gente está vendo isso nas redes sociais, né? No dia a dia das pessoas, e eu espero que a gente saia com esse sentimento que isso não se perca após a crise. Então, fique em casa o máximo possível, quem puder ficar, evite contato pessoal. Algumas atividades em breve vão começar a voltar a atuar, a operar, e eu acho que é saudável também, de forma, respeite as recomendações, né? Ah, tem que voltar? Vamos voltar aos pouquinhos, mas vamos voltar com uma nova forma de atuar, né? Que as pessoas mantenham, mesmo depois da crise, esse isolamento, vamos manter um metro e meio, 2 metros de distância, vamos evitar o contato íntimo que a gente tem tanto no Brasil, né, de abraçar, de beijar. Infelizmente, isso vai precisar ficar para depois, né, vamos evitar aglomerações. Então, acho que aos pouquinhos a gente vai recuperar as atividades, a capacidade de ir e vir, mas isso tem que ser feito de forma responsável e duradoura. Então, acho que essa é a mensagem, e obrigado aqui quem está acompanhando. Do ponto de vista político, né, eu acho que é continuar acompanhando o seu político, cobrando. Eu gosto quando sou cobrado, né? Eu recebo muita gente me perguntando: ah, por que que você votou assim? Agora, uma coisa que eu peço, como eu falei antes, gente, eu voto por um motivo, posso acertar, posso errar, mas jamais vai ser por um motivo que não seja o que eu acho que é o certo. Então, se você quiser cobrar, quiser perguntar, pergunta, cobre, mas seja respeitoso também. A gente está aqui trabalhando também, então acho que muita gente chega: ah, você é isso, você é aquilo, você traiu minha confiança. Gente, se você acredita no seu político, se você votou nele para representar você, ele tem que prestar conta sim, mas confie também um pouquinho nele. Antes de ouvir os outros, ouça também aquele que você elegeu para te representar ali no Congresso. E cobre-o, acompanhe-o, faça com que ele saiba que ele tem que prestar serviço para você e prestar contas para você. E agora a eleição 2020 está chegando. Eu acho que é importante todo mundo participar dela. Seja como candidato, seja como apoiador. Escolhe alguém para apoiar, escolhe alguém para ser seu candidato, mas não só para votar lá na urna, mas para ajudar. Ainda mais as pessoas novas na política, as pessoas que estão chegando agora, elas precisam de apoio, porque elas não têm muito dinheiro, elas não são famosas. Então, se você puder escolher um candidato a vereador e ir lá abraçá-lo e ajudá-lo, seja com serviço, com tempo, e até mesmo com dinheiro, doa para a campanha. Isso é muito importante, isso vai ajudar a eleger pessoas novas, pessoas que queiram entrar para a política, para mudar um pouco a realidade da política. Mudar com os que estão lá dentro é muito difícil. Tem muita gente boa, né, não só do Novo, em outros partidos, pessoas que já estavam lá na política também, mas a gente precisa dar uma oxigenada ali para a política, seja na Câmara dos Deputados, seja esse ano agora na Câmara dos Vereadores. Então, acho que isso é muito importante a gente fazer, e esse é o papel, acho que, de cada cidadão. Perfeito. Deputado Paulo, muito obrigado pelo seu tempo. Acho que foi bastante esclarecedor, uma aula sobre política. E, bom, agradeço a participação de todos também. A live ela vai ficar gravada no perfil do Economia do Dia. Depois a gente vai compartilhar com a sua equipe também. Eu já vi que agora vocês têm um podcast também com as lives, que é super legal. Então, fica o convite, pessoal. Quem chegou depois, quiser acompanhar, é só seguir a gente lá no Instagram, aqui no Instagram. Vai ficar salva a live no perfil por um dia. Deputado, mais uma vez, muito obrigado. Boa sorte, bom trabalho, bom resto de semana e que tudo dê certo, a gente consiga sair o mais rápido possível dessa crise, vivos e retomando a capacidade produtiva, sem perder a esperança no Brasil. Obrigado, gente. Um abração. Tudo de bom aí. Valeu. Graças.